Esse é o primeiro vídeo sobre a anatomia da laringe. Falaremos de cartilagens e ligamentos nesse vídeo. A laringe é um órgão mediano, dá para observar aqui na região do pescoço a posição da laringe, bem proeminente, formando aquela projeção conhecida popularmente como pomo de Adão. Num corte sagital, observa-se a laringe, posicionada anteriormente às vértebras cervicais, na altura de C3 até a margem inferior da sexta vértebra cervical. A laringe é um órgão que apresenta funções como passagem de ar, a condução do ar, se envolve com o mecanismo de defesa da via aérea durante o processo de deglutição e a vocalização, formação da voz. Essa laringe ela tem um esqueleto cartilaginoso, são diversas cartilagens que formam a laringe, presas e unidas por um sistema ligamentar, e existem algumas articulações sinoviais que permitem o movimento justamente para alterar as famosas pregas vocais, permitindo a passagem do ar e também o processo de vocalização, a formação da voz. São nove cartilagens que compõem a laringe. Elas são divididas em cartilagens maiores, denominadas de cartilagens ímpares, que existe apenas uma de cada, e cartilagens menores, as pares, com dois exemplares de cada uma. As cartilagens ímpares maiores são conhecidas como cartilagem epiglótica, essa cartilagem que parece uma folha, cartilagem tireoidea, a maior cartilagem da laringe, tíreos quer dizer escudo, essa cartilagem que apresenta duas lâminas, uma à direita e outra à esquerda, unidas medialmente, cartilagem toda aberta na parte posterior, aqui eu vejo numa vista posterior essa cartilagem tireoidea, e a cartilagem cricoidea, cricus, anel. A cartilagem cricoide é a única cartilagem completa, como se fosse um anel. Dá para observar numa vista anterior essa cartilagem cricoide aqui é mais fina, mais baixa anteriormente, formando um arco. E posteriormente, quando ela se projeta posteriormente, essa cartilagem cricoide é alta, sendo denominada essa porção de lâmina da cartilagem cricoide. As outras cartilagens menores são chamadas de cartilagens aritenoides, corniculadas e cuneiformes. Delas, a mais importante é a cartilagem aritenoide, que tem inserção das pregas vocais. A cartilagem aritenoide é uma cartilagem triangular, localizada acima da cartilagem cricoide. Observe que essa cartilagem aritenoide ela tem um processo direcionado lateralmente, chama processo muscular, com inserção de músculos, e anteriormente, num corte sagital mediano nessa imagem, aqui um processo direcionado para frente, chamado de processo vocal, onde ficarão inseridos o ligamento e o músculo vocal. Acima da cartilagem aritenoide, podemos observar a cartilagem corniculada e não ilustrado aqui a cartilagem cuneiforme. Agora, nessa vista com mucosa, observamos a corte sagital mediana, a cartilagem epiglótica, presa ao osso hioide, cortado por um ligamento chamado ligamento hioepiglótico. A cartilagem tireoidea, presa à cartilagem epiglótica por um ligamento chamado tireoepiglótico. Essa cartilagem tireoidea, abaixo a cartilagem cricoide, a parte do arco e posteriormente a lâmina, coberta por músculos aqui não demonstrada a cartilagem aritenoide, a cartilagem corniculada e essa pontinha, a cartilagem cuneiforme. E o interior da laringe totalmente revestido por músculos. Então, essas são as cartilagens da laringe. Os ligamentos da laringe são divididos em membranas e ligamentos. A principal membrana da laringe é a membrana que liga a cartilagem tireoide com o osso hioide. Essa membrana chama membrana tireoide. O que ocorre é que durante o processo de deglutição, no momento em que nós engolimos, o osso hioide é elevado, ele sobe, perdão, e no movimento de subida do osso hioide, a laringe sobe junto. E esse subir da laringe faz com que a cartilagem epiglótica que está aberta se feche, direcionando o alimento para o esôfago. Os outros ligamentos acabam tendo o nome das estruturas que eles iniciam para as estruturas de término. Por exemplo, o ligamento que começa na cartilagem cricoidea e se direciona para a cartilagem tireoidea, chama ligamento cricotireoide, o mediano. E um outro ligamento que sai da cartilagem cricoidea para a traqueia,
conhecido como ligamento cricotraqueal. Alguns ligamentos internos abaixo da mucosa, se nós dissecarmos a mucosa da laringe, podemos observar duas faixas ligamentares importantes para dar elasticidade para essa laringe, a chamada membrana quadrangular. Essa membrana quadrangular, ela se projeta da margem da cartilagem epiglótica até a cartilagem corniculada, aritenoidea e cartilagem tireoidea, se fixando. Essa porção da membrana quadrangular inferior, ela é livre, ela não está presa em nada. E ela vai formar uma dobra conhecida como prega vestibular, que nós podemos visualizar aqui nessa figura à esquerda, revestida por mucosa. Essa prega é a chamada prega vestibular. E abaixo temos a cartilagem cricoide, e partindo dessa cartilagem cricoide, o cone elástico. O cone elástico parte da cartilagem cricoide, se prendendo na tireoide e na cartilagem aritenoide, e a sua margem superior fica livre. Essa margem superior livre vai formar o ligamento vocal, e junto desse ligamento, nós veremos no próximo vídeo, um músculo vocal. E o ligamento vocal e o músculo vocal, revestidos por mucosa, eles formam essa prega denominada de prega vocal, que tem uma posição inferior em relação à prega vestibular.